Esta é a Rádio Oregon Livre. A verdade vai te libertar. Hoje eu estava pensando em como tudo começou. As raízes são profundas. Vem desde a Segunda Grande Guerra. Em 1947, o governo aprovou, como se chamava, a Lei da Segurança Nacional. Então, o que isso fez? Deu ao governo o direito de controlar as estradas, ferrovias e rádios. O que eles quisessem. Sem mandato. Hoje, o governo já era. Mas a gente continua aqui, apontando a lanterna da verdade sobre o mundo. A verdade é que eu já sabia. Anos atrás, tinha fotos, campos de concentração da guerra, construído para nós, cidadãos americanos. Ninguém acreditou em mim. Se mais gente tivesse se manifestado, nada disso teria acontecido. Vou dizer uma coisa, isso não vai se repetir. Aqui é Mark Cooper, da Rádio Oregon Livre. Não acredite nas mentiras. Bom, você tinha razão numa coisa, Cooper. Nômades. Faz quanto tempo que estão aqui, hein? Armando emboscadas, atacando suprimentos. Caralho, emboscada de sniper. Outra zona de linhas. Preciso queimar tudo pra ficar mais seguro. Você subiu lá de novo, não foi? E eu te falei pra não ir. Olha, dá pra você não falar nisso, tá? Eu só saí pra caçar frenéticos, Boozer, entendeu? Recompensas. Esse é o único motivo de eu subir lá. Já foi. Merda, corredores, caralho! Saquei. Opa, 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 calma, calma. Reduziram a velocidade. Parece que vão parar. Filho da puta. Dick! Dick, o que tá rolando? Puta que pariu! O que aconteceu? Você tá bem? Não, tô bem. Acho que era só tiros de advertência. Tipo, se eles tivessem atirado pra acertar, eu tava morto. Dick,
Lembra quando eu falei sobre aquele seu impulso suicida? Ah, tá bom. Deixa comigo. Desligo. Isso não funcionou. É, funcionou. Ou esse merdinha já teria arrancado a sua cabeça. Filha da puta, fica calminho. Inimigo! Me dá um minuto. Engole tudo! Vai! Atenção, aguardar! Mais recompensas. Ei, puta que pariu! Volta aqui com isso! Seu bostinho, isso é meu! Finalmente, Jesus Cristo, esses bostas correm demais. E aí, o que eles estão fazendo? Parece que eles estavam aqui... caralho, laçando frenético, sei lá. Eles pegaram uma lagartixa com um tipo de laço, como se estivessem colocando um rastreador nela ou coisa do tipo. Quê? Laçando? Como assim? Sabe, tipo amarrando, recolhendo amostras dela ou coisa parecida? Igual os caras faziam naqueles programas de vida selvagem, muito bizarro. Eles tiveram que fugir de uns frenéticos, se mandaram. E deixaram uns equipamentos pra trás, um rádio. Peraí, você não acha que a Sarah... Não. Eu não sei, eu só... Ele tá vivo, loser. Ele tá vivo. O Brian, um deles, da Nero. Eu vou atrás dele. Se eu puder, eu vou... Vou conseguir algumas respostas. Caralho. Ok. Olha, logo eu vou poder rodar de novo. Eu vou te ajudar, Dick. Se ele tá vivo, vamos achar o puto. Pode apostar que sim. Eu passo aí mais tarde. Desligo. Ok, O'Brien. Onde você se enfiou?